Boa tarde a todos. Nós estamos aqui no ciclo de seminários do PGCN. Hoje nós teremos dois seminários. O primeiro seminário é o seminário Avaliação Metabolômica do Estresse Subletal em Espécies de Microcrustáceo pela Exposição a Pesticidas, do doutorando Ronald dos Santos Merlin, orientado pelo professor Ian e coorientado pela professora Denise. Agora a palavra está com você e você tem 30 minutos para expor a sua apresentação, Ronald, está ok? Boa tarde, né, conforme o professor Sérgio, né, já me apresentou, meu nome é Ronald dos Santos Merlin, sou aluno de doutorado, programa de pós-graduação em Ciências Naturais, da UENF, na linha de pesquisa de Ciências Ambientais, o meu orientador é o professor Dr. Ian Scripsman, e a minha coorientadora é a professora, né, doutora Denise Saraiva Dagnino. O título desse seminário é Avaliação Metabolômica do Estresse Subletal em Espécies de Microcrustáceo pela Exposição a Pesticidas. Esse seminário está estruturado nas seguintes sessões: a introdução, que está subdividida em ensaios ecotoxicológicos, pesticidas, metabolômica, ressonância magnética nuclear, a metabolômica ambiental, uma breve revisão bibliográfica, o objetivo, metodologia, resultados esperados e as considerações finais. Então, a ecotoxicologia. O Otto Walker, de 2006, ele afirma que a ecotoxicologia é a ciência, né, que estuda os efeitos das substâncias químicas sobre os organismos vivos, podendo essa resposta ser aguda ou crônica. Isso vai depender da duração do teste e quais foram os resultados finais que foram obtidos. Então, dessa forma, a ecotoxicologia é uma ferramenta auxiliar nas análises de impactos ambientais, estimando, assim, a toxicidade de um agente químico em relação ao organismo teste que foi utilizado. O termo ecotoxicologia, ele foi introduzido pelo toxicologista francês René Trouillet, em 1969. E conforme a gente pode observar, o termo ecotoxicologia, ele é formado, né, pela aglutinação de duas palavras, que é a ecologia e a toxicologia. E a introdução desse termo, ela reflete a crescente preocupação que começou a ter sobre os efeitos desses compostos químicos no ambiente sobre as espécies, além do ser humano. Nesse slide eu trago, né, uma representação do que seria a ecotoxicologia, né, conforme eu já falei, é a formada, né, pela aglutinação do termo ecologia e toxicologia. Ecologia, né, estuda a relação entre os seres vivos e o meio ambiente. Já a toxicologia, ele estuda os efeitos de um agente químico a uma dada espécie. Dessa forma, a ecotoxicologia, ela tem a preocupação, né, de estudar o efeito de uma substância química, de um agente químico, numa população, numa comunidade de organismos. Muitos especialistas tentam, né, diferenciar melhor o que seria a toxicologia da ecotoxicologia. Uma das definições muito utilizadas é do ecotoxicologista americano, Gary Hent, onde ele fala que a toxicologia, ela tem como objetivo mais você proteger o ser humano. Então, os organismos teste, eles são geralmente animais homeotérmicos, como ratos, camundongos, e a dose desse agente químico, ele é injetado diretamente no indivíduo, né, no organismo do indivíduo. Já a ecotoxicologia, ela tem a preocupação de estudar as populações e as comunidades. Então, dessa forma, o agente químico, ele é introduzido no meio. Então, ele pode ser introduzido na água, no solo, dependendo do habitat daquele organismo que está sendo observado. Os métodos na área de ecotoxicologia, eles são mais novos, porém, muitos deles já são padronizados. Os ensaios de ecotoxicidade. Esses ensaios de ecotoxicidade podem apresentar diversos objetivos. Dentre eles, por exemplo, definir a toxicidade de algum agente químico, de um efluente líquido e de lixiviados de resíduos sólidos. Além também de estabelecer padrões e critérios de qualidade da água, sensibilidade relativa de organismos aquáticos. Atualmente, diversos ensaios ecotoxicológicos são padrões e por associações, tanto nacionalmente como internacionalmente. Por exemplo, a ABNT e a ISO e a OECD no âmbito internacional. A primeira de normas padronizada no Brasil aconteceu em 1988, com a publicação do Manual de Avaliação da Ecotoxicidade de Agentes Químicos, pela extinta Secretaria Especial do Meio Ambiente. Já no início da década de 1990, uma comissão elaborou a primeira norma para ensaios ecotoxicológicos, que foi publicado pela ABNT, seguindo alguns procedimentos que já tinham sido registrados pela CETESP,
que é a Companhia do Meio Ambiente no Estado de São Paulo, onde ela apresenta diversos ensaios que são padronizados e reconhecidos nacionalmente. Então, as normas da ABNT são normas reconhecidas nacionalmente, onde elas trazem metodologias, né, que são empregadas para a avaliação da ecotoxicidade, tanto aguda quanto crônica, para diversos organismos, tanto aquáticos quanto terrestres. E, além disso, elas trazem métodos de coleta e preservação de amostras líquidas e sólidas. A gente analisando, né, os ensaios de ecotoxicidade de espécies de organismos diferentes, a gente vê algumas diferenças nesses testes. Porém, o princípio básico é o mesmo. Além disso, nesses ensaios de ecotoxicidade, existem alguns fatores ambientais específicos, como a questão do controle do pH, do oxigênio dissolvido, a dureza da água, o fotoperíodo e a duração do teste. Nesses ensaios de ecotoxicidade, os organismos eles são expostos a diferentes concentrações daquele agente químico, e que são colocados em soluções contidas no frasco ou no recipiente teste. E também é realizado um teste utilizando, né, um frasco controle para poder assegurar o lote do organismo que está sendo exposto. E após o teste, alguns parâmetros biológicos são verificados. Dentre eles, podemos citar letalidade, crescimento, reprodução, vai depender, né, do que o pesquisador está querendo avaliar. Os ensaios de ecotoxicidade são categorizados em agudo ou crônico. Os ensaios de ecotoxicidade agudo têm como objetivo avaliar a toxicidade, né, o efeito de um agente químico no organismo, num curto período de tempo, que geralmente vai de 24 até 96 horas. Esses ensaios, o que costuma se avaliar é a letalidade ou a imobilidade. Mas por que que imobilidade? Porque, geralmente, em organismos invertebrados, você vê se aquele organismo está morto pela ausência de movimento. Então, esses ensaios de ecotoxicidade agudo, em geral, são testes simples, rápidos, né, economicamente viáveis, e você consegue obter algumas informações, como, por exemplo, a concentração letal média ou a concentração efetiva média, utilizando, né, informações estatísticas que não são tão complexas. Já o ensaio de ecotoxicidade crônico, ele avalia, né, a toxicidade de um agente químico naquele organismo por um longo intervalo de tempo, que pode durar todo o ciclo de vida daquele organismo ou uma etapa do ciclo de vida dele. Aqui eu trouxe alguns parâmetros que são utilizados nos ensaios de ecotoxicidade. Dentre eles, nós temos a dose letal média, que corresponde à dose que provoca a morte de 50% dos organismos no tempo de exposição, e geralmente é dado em miligrama por quilo, pela massa em quilo do organismo. A concentração letal média, que indica a concentração daquela amostra que causa mortalidade em 50% dos organismos. Concentração efetiva média, que indica a concentração que causa um efeito agudo a 50% dos organismos naquele tempo de exposição. E temos também a CENO, que é a concentração de efeito não observado, que indica o quê? A maior concentração de agente tóxico que não causa nenhum efeito deletério, ou seja, um efeito tóxico estatisticamente significativo. E por último, nós temos a CEL, que é a concentração de efeito observado, onde eu tenho a menor concentração daquele agente tóxico que causa algum efeito deletério, um efeito tóxico estatisticamente significativo. A gente percebe que nos ensaios de ecotoxicidade agudo, é muito comum a presença desses três primeiros parâmetros, que é o DL50, CL50 e o CS50. Já nos ensaios de ecotoxicidade crônico, é comum a gente utilizar os parâmetros CE50, CENO e o CEL, ou seja, os três últimos que estão representados aqui na tabela. Os organismos modelos. Os organismos que são utilizados nos ensaios de ecotoxicidade devem apresentar algumas características. Dentre elas, né, deve ser organismos abundantes, de grande disponibilidade. Eles devem ter alguma representação significativa ecológica dentro da sua biocenose, dentro da comunidade onde ele se insere. Além de também, deve-se ter também conhecimento da sua biologia, da sua fisiologia, né, e dos seus hábitos alimentares, uma vez que você vai, né, cultivá-lo em laboratório. Então, esses organismos modelos são sistemas biológicos que podem detectar os efeitos tóxicos das substâncias, né, dos agentes químicos, constituindo, portanto, uma forma de biomonitoramento ativo.
Eles são padronizados e cultivados em laboratório que podem fornecer, então, indicações sobre as condições de um ecossistema frente à presença de algum impacto ambiental. Aqui eu trouxe dois organismos modelos, que é a Artemia e a Daphne. Por que eu trouxe esses dois? Porque serão, provavelmente, os organismos que eu irei utilizar na minha pesquisa. A Artemia são organismos extremamente utilizados nos ensaios de ecotoxicidade, porque são organismos muito fáceis de você manusear eles no laboratório. Esses organismos, eles produzem pequenos cistos, que têm um metabolismo inativo, e eles permanecem com esse metabolismo inativo até no momento que eles se encontram a água, né, um lugar úmido, onde rapidamente o metabolismo começa a se desenvolver, e em poucas horas o embrião se desenvolve e acontece a eclosão dele. Aqui à direita nós temos a Daphne, e conforme a gente consegue observar que ela tem uma carapaça translúcida formada de quitina. Mas por que que esses organismos são tão utilizados nos ensaios de ecotoxicidade? Conforme eu já falei, né, pela facilidade de você conseguir manusear eles no laboratório, mas também pela importância desses organismos no ecossistema, uma vez, né, que eles são a base da cadeia alimentar. Eles representam os primeiros níveis tróficos de uma cadeia alimentar dentro do ecossistema onde eles se enquadram. Os pesticidas. Pesticidas, né, são compostos que conseguem matar ou controlar um organismo indesejado. Os pesticidas são categorizados de acordo com o organismo-alvo. Então, por exemplo, os inseticidas, né, que atacam os insetos, fungicidas, fungos, herbicidas às plantas. Então, os pesticidas têm a propriedade de bloquear um processo metabólico vital para os organismos para os quais eles são tóxicos. Os pesticidas podem apresentar diferentes termos, né, vai depender, né, do artigo que está ali, né, de qual a área de conhecimento daquela publicação, né, daquele trabalho. Então, pode apresentar os termos agrotóxico, pesticidas, praguicidas, defensivos agrícolas ou produtos fitossanitários. A gente consegue observar, com dados da Anvisa, a presença de 441 compostos ativos naturais ou sintéticos pela produção de agrotóxicos no Brasil. E a gente percebe um grande aumento desse número de compostos ativos ao longo dos anos, utilizados, né, na agricultura no Brasil. Isso mostra a importância, né, do trabalho, porque uma vez que a gente vai utilizar um pesticida como estressor no organismo, mas irei falar isso daqui a pouquinho nos próximos slides. A metabolômica, né, ela foi introduzida, o termo metabolômica, ele foi introduzido por Oliver e colaboradores em 1998. E ela faz parte de um grupo chamado de Ciências Ômicas, que tem como objetivo principal investigar e compreender o funcionamento das células dos organismos e as suas devidas alterações. Além da metabolômica, que tem como objetivo, né, estudar os metabólitos, há outras ciências ômicas que eu coloquei nesse slide. A genômica, né, que estuda os genes, transcriptômico, o RNA, e a proteômica, as proteínas. Aqui nesse gráfico mostra a evolução das publicações dessas ciências ômicas. Conforme a gente consegue observar aqui, nesse gráfico, a gente vê que a proteômica e a genômica são as ciências ômicas que apresentam a maior quantidade de publicações. No entanto, a gente observa aqui que a metabolômica também tem crescido o número de publicações nos últimos anos, e indica ter uma tendência de conseguir superar as demais ciências ômicas no requisito de publicações. Então, a metabolômica, né, ela estuda o que? A alteração dos metabólitos, que são produto, né, de um processo metabólico de algum organismo biológico. A metabolômica é uma área de pesquisa que visa obter impressões digitais metabólicas, completas, para detectar diferenças entre elas e fornecer hipóteses e explicações dessas diferenças. É uma área de pesquisa, né, que está em constante desenvolvimento, as técnicas e os métodos já existentes estão sendo modificadas e novas técnicas estão sendo incorporadas. E ela envolve um conjunto de aspectos diversificados, que será mostrado no próximo slide, que engloba planejamento, tratamento, extração da amostra, análise com técnicas diversificadas, processamento de dados e a interpretação. Nesse slide aqui, eu trouxe algumas aplicações da metabolômica. Né? Antes de falar, né, dessas etapas da pesquisa metabolômica, falar das aplicações. A metabolômica, ela tem diversas aplicações, dentre elas na área de plantas, na área de alimentos, na área ambiental, que se enquadra a minha pesquisa, na área forense. Aqui tem alguns trabalhos elaborados pelo grupo de metabolômica da UENF, com diferentes aplicações dessa área de pesquisa.
Aqui sim, né? Nessa figura, né, mostra uma representação esquemática de um experimento metabolômico típico elaborado por Scripsema e Dagnino. Então, a gente, conforme eu falei naquele slide anterior, a pesquisa metabolômica tem várias etapas. Né? As primeiras etapas, a gente consegue observar aqui, que são as questões objetivas, né, o levantamento das questões objetivas e o projeto experimental. E conforme os autores, eles afirmam que seriam as etapas mais importantes da pesquisa metabolômica. Porque nessas etapas, a gente vai definir qual é a questão objetiva que deverá ser respondida no final, qual técnica analítica utilizar, como preparar a amostra e como quantificar. Em relação à preparação da amostra, né, os autores eles afirmam, né, que é conveniente você utilizar dois solventes. Um solvente polar, que pode ser, por exemplo, a água, no qual você vai extrair os metabólitos polares, e um solvente apolar, por exemplo, o cloroformo, na qual você consegue extrair, né, os solventes apolares. Só que nos extratos que contêm água, eles apresentam muitos açúcares, o que pode obscurecer o sinal do espectro. Da mesma forma, os extratos apolares apresentam muitos lipídios, o que pode também ocasionar a mesma situação. Então, dessa forma, a gente pode utilizar, por exemplo, a ressonância magnética bidimensional para tentar para melhorar, né, a compreensão daquele espectro, né, e tentar compreender aqueles sinais que estão sobrepostos. Além disso, quando você for usar a ressonância magnética nuclear como técnica no experimento metabolômico, é convencional o quê? Você utilizar um solvente deuterado no processo da extração. Como, por exemplo, você pode usar água deuterada para você extrair os metabólitos polares e o tricloreto de carbono deuterado para poder extrair os compostos apolares. Além disso, só voltar aqui, uma outra etapa importante é o pré-tratamento de dados, né? Onde você vai pegar os dados de cada análise individual, né, e converter isso num formato que permita, né, que facilite a análise posterior, que vai ser análise multivariada, né, que é uma análise estatística, né, onde a gente tem softwares que já consegue fazer essa análise. Uma dessas análises multivariadas que a gente utiliza, né, é a análise de componentes principais, que é o PCA, né, não vou falar muito aqui, né, porque é um pouco complexa, e na forma quando eu tiver alguns dados da minha pesquisa, nos seminários posteriores, eu posso trazer para uma melhor compreensão do que seria essa análise multivariada. Aqui os autores, Scripsema e Dagnino, trazem as técnicas utilizadas, né, mais utilizadas na metabolômica. Dentre elas, nós temos a cromatografia gasosa e a cromatografia líquida acoplada com a espectrometria de massas. Temos a ressonância magnética nuclear. E aqui alguns critérios, onde eles colocam, né, qual seria o ponto positivo e o ponto negativo de cada uma dessas técnicas. A gente consegue observar que a cromatografia gasosa, a cromatografia líquida acoplada com a espectrometria de massas, ela tem um ponto positivo no requisito quantidade de compostos, sensibilidade, limite de detecção. Já a ressonância magnética nuclear, a gente percebe, né, um ponto favorável no requisito quantificação absoluta, precisão, reprodutibilidade, preparação da amostra e duração da análise. O que a gente observa, né, nos trabalhos na área metabolômica, né, a grande utilização da ressonância magnética nuclear. Não só dela, né, mas a gente vê a grande quantidade de trabalho utilizando essa técnica. Aqui eu trouxe uma imagem da ressonância magnética nuclear, né? Aqui você coloca, né, num tubinho, onde você coloca, né, a sua amostra, né, dissolvida no solvente deuterado, né, utilizando aqui a ressonância magnética nuclear de hidrogênio. E você coloca uma substância de referência, que geralmente a gente utiliza o TMS, né, que é o tetrametilcilano. Não vou falar também muito sobre a ressonância magnética nuclear, né, às vezes num seminário posterior posso falar em mais detalhes sobre a ressonância magnética nuclear. A metabolômica ambiental. Né, a metabolômica ambiental, o projeto experimental dele envolve a seleção de organismo modelo, né, que no caso será aqueles organismos que eu falei, Artemia, Daphna, um tipo de estressor externo, que no caso, né, será um pesticida, e o modo e a via de exposição, que é baseado, né, naqueles ensaios ecotoxicológicos que são padronizados. Então, apesar da importância dos artrópodes para os ecossistemas aquáticos, a pesquisa metabolômica com sujeitos desse filo compreende apenas uma pequena parte do grupo de estudos metabolômicos ambientais. Além disso, nos trabalhos de metabolômica ambiental, a gente percebe, né, que a espectroscopia de ressonância magnética nuclear
é considerado uma ferramenta promissora para elucidar os efeitos dos pesticidas em vários organismos aquáticos. É, para poder comprovar o que foi falado anteriormente, eu fiz uma revisão biográfica logo no início, onde eu coloquei, né, nome da espécie, metabolomics, né, estão pesquisando, né, esses dois termos juntos, com informações lá da Web of Science. E a gente percebeu, né, pouca quantidade de trabalhos, né, que são as espécies que foram utilizadas de microcrustáceos. Foram essas espécies porque são espécies que a gente utiliza em ensaios ecotoxicológicos. Então, a gente vê poucos trabalhos. A espécie que tem a maior quantidade de trabalhos encontrados foi a Daphna magna, 71. No entanto, desses 71 trabalhos, apenas 4 trabalhavam na área de metabolômica ambiental, utilizando um pesticida como estressor. E desses 4 trabalhos, 3 utilizavam a ressonância magnética nuclear como técnica no experimento metabolômico. Portanto, o objetivo do meu trabalho é utilizar metabolômica ambiental para avaliar os efeitos da concentração subletal, ou seja, aquela concentração que é limiar da letalidade, de pesticida como estressor em espécies de microcrustáceos. A metodologia da pesquisa, resumidamente, consiste no seguinte, né, o projeto experimental vai ser feita a avaliação ecotoxicológica, né, utilizando aqueles ensaios ecotoxicológicos padronizados. A avaliação metabolômica, que consiste de toda aquela regra, né, todo aquele planejamento que foi mostrado naquele diagrama, no slide anterior. Em seguida, o processamento de dados, utilizando análise multivariada, e a interpretação biológica. Porque, feito a gente percebendo, né, alterações nos metabólitos, a gente vai ver o que aquela alteração ocasiona no organismo do indivíduo. Por isso que deve também ter um conhecimento, né, do metabolismo do organismo para poder fazer essa interpretação biológica. Os resultados esperados da minha pesquisa consiste, né, espera-se, portanto, que nesse trabalho caracterizar o modo de ação subletal de pesticida em ambientes aquáticos, analisando as alterações metabólicas com espécies de microcrustáceo, identificar e caracterizar os metabólitos utilizando a ressonância magnética nuclear, utilizar análise multivariada para combinar os conjuntos de dados e observar os efeitos gerais nas mudanças de metabólitos. As considerações finais, a gente percebe, né, que os organismos aquáticos são frequentemente desafiados por múltiplos estressores, por causa das mudanças das condições ambientais, que podem ser condições, né, normais do ambiente, como mudança de temperatura, ou pela presença, né, de agentes químicos, como o caso de pesticidas. A metabolômica é uma abordagem particularmente poderosa para elucidar as interações entre organismos aquáticos e o meio ambiente, descobrindo perfis de biomarcadores de substâncias tóxicas. Nesse sentido, a aplicação de técnicas metabolômicas nas ciências ambientais promoveu o surgimento de uma outra área na metabolômica, que é a metabolômica ambiental, que tem como objetivo avaliar as alterações metabólicas devido à presença de um estressor externo. A espectroscopia de ressonância magnética nuclear tem sido amplamente utilizada na análise de metabólitos em uma amostra. E respostas específicas ao estresse, né, chamado de biomarcadores, são comumente avaliadas em organismos bem caracterizados, né, bioindicadores, por meio de abordagens convencionais de monitoramento ambiental, que visa, né, avaliar o estado de saúde dos ecossistemas. Termino essa apresentação agradecendo a todos por estarem aqui presentes nessa apresentação, né, agradecendo ao orientador, a minha co-orientadora, o grupo de metabolômica e ao PGCN. Muito obrigado. Obrigado, Ronald. Agora vamos para a nossa etapa de perguntas, né? Aqui, vou ver, aqui já tem 2 perguntas iniciados, deixa eu pegar aqui, muito boa apresentação, você é professor, cada vez melhorando mais, parabéns, relevar a presença do professor Ian, está aqui na nossa sala, professor Brás, você está com 39 pessoas assistindo ao seu seminário, muito bem, estamos atingindo um grande público. Então, vamos ver aqui as perguntinhas, vamos lá. A Priscila Caetano, qual seria a relevância social e ambiental da sua pesquisa? A pergunta da Priscila. Uhum. A relevância é mais voltar para a área ambiental, né?
porque a minha área é a minha linha de pesquisa, e conforme, né, eu falei na apresentação, os ensaios ecotoxicológicos, eles podem ajudar, né, auxiliar na análise do impacto ambiental. Então, a gente não vai, né, estudar o impacto ambiental, né, mas um ensaio ecotoxicológico, ele auxilia, né, no estudo, né, no estudo de um impacto ambiental. É lógico que não é o objetivo central da minha pesquisa. O objetivo central da minha pesquisa é ver as alterações metabólicas, né, desse estressor, que é um pesticida, né, mas o ensaio ecotoxicológico que será utilizado, ele pode auxiliar, né, nessa análise do impacto ambiental de um ecossistema. Pergunta aqui do G de Março. Você pretende fazer alguma pesquisa em ecossistema? A sua pesquisa vai ser, não vai ser no ecossistema, então, já ficou claro. Você vai pesquisar a espécie, né, a Temia Daphnia, e vai fazer isso em situ, ou você vai coletar essas amostras, aproveitando a pergunta do G de Março, porque você não vai utilizar o ecossistema da nossa região, mas você vai utilizar os micro-organismos coletados de onde, ou você vai desenvolver os micro-organismos em laboratório? Esses organismos, eles serão desenvolvidos em laboratório, então eles não serão coletados in natura, né? Porque é difícil você avaliar quais são os estressores que já existem naquele ecossistema. Então, por exemplo, se eu pegar um organismo naquele ecossistema, ele já pode estar presenciando algum estressor, até mesmo a mudança de temperatura é considerado um estressor, tem pesquisa nessa área. Então, é difícil a gente conseguir mensurar isso. Por isso, né, que a gente vai cultivar em laboratório, né, que fica mais fácil a gente conseguir fazer mensurar essa questão do estresse no organismo. A Priscila aqui, quais seriam os impactos da avaliação dos efeitos dos pesticidas em organismos do ambiente aquático? Acho que ela quer dizer assim, quais seriam os impactos desta avaliação? Uma vez que você determine que há uma mudança no metabólito, que impactos isso pode trazer? Acho que já respondeu um pouco na primeira, mas pode melhorar um pouco, né? Sim. Por exemplo, a questão, né, a gente não vai, né, avaliar a questão do pesticida no ecossistema, porque aí já tem outros fatores que devem ser levados em consideração, como a questão da bioacumulação, né, biomagnificação, né, que é essa questão do aumento da concentração dos níveis tróficos ao longo da cadeia alimentar. Então, a gente não vai avaliar a ação daquele pesticida num determinado ecossistema, né? A gente vai avaliar o que que aquele pesticida presente ali naquele ecossistema, por exemplo, naquele estresse que aquele organismo está sofrendo, que tipo de alterações vai acontecer no metabolismo daquele organismo. E esses metabólicos que estão sendo modificados, estão tendo alguma mudança, a gente vai fazer essa interpretação e ver, tendo essa mudança naquele metabólico, o que que aquilo vai ocasionar no organismo, né, na sua fisiologia, na sua biologia. A professora Rosana quer abrir o microfone para fazer a sua pergunta. A professora Rosana Giacomini. Oi, boa tarde a todos, a todas. Na verdade, acho que não é nem bem uma pergunta, é que você falou na apresentação que me deixou curiosa. Tenho a impressão de você ter falado de usar solvente adulterado para fazer extração, água adulterada, né? Foi isso que você falou? Usar solvente adulterado para Solvente adulterado, quando se utiliza a ressonância magnética nuclear. fazer a extração, porque solvente adulterado é muito caro. Isso é viável fazer extração com solvente adulterado? Qual seria a vantagem de fazer a extração já com solvente adulterado e não fazer com outro e isolar essa amostra e depois preparar a solução no adulterado para fazer a análise na ressonância? Você poderia falar um pouquinho sobre isso, as vantagens, a questão de ser factível, porque por conta dos preços, né, dos solventes adulterados, você pode falar sobre isso? As duas formas são possíveis, né? Assim, pensa na questão da praticidade, né? Você fazer já com solvente adulterado e extração é mais prático, né? Mas tem essa Mas questão é do muito custo também, né? caro, né? Caro um solvente Essa questão do adulterado. custo. Tivesse uma vantagem que valesse muito a pena, de repente, o fato de você extrair
e ter que manipular essa amostra e aí perder, decompor alguma coisa que, né, você não seria ideal já extrair, já levar para analisar de forma rápida, tem alguma vantagem, porque solventes deuterados são muito caros, né? Sim. É, a questão realmente é mais da praticidade. Você já faz a extração com solvente deuterado, né? E você já tem ali, né, o seu solvente ali, seu extrato ali preparado, né? Vamos dizer dessa forma. Tem que ser bem rico também, né? Bem rico. Aqui. Então, vamos lá. É, tem aqui agora a pergunta. Você já tem ideia de que pesticidas da Priscila Maria, da Priscila Caetano de novo, que pesticidas você vai usar? É, e quais são os critérios das escolhas dos pesticidas que você vai usar? É, nesse momento, o que a gente está pensando, né, a gente está fazendo a revisão biográfica, nesse requisito de qual pesticida utilizar como estressor no organismo. Então, ainda não há um pesticida assim, certo, definido ainda não. É, esse momento é o que a gente está pensando em qual pesticida utilizar. Pode ser o glifosato, né, existe pesquisa nessa área que utiliza o glifosato, por exemplo, né, e seria... até um pouco interessante, porque é um dos mais comercializados no Brasil, mas não é uma questão certa ainda, a gente está definindo isso ainda. Tá, só uma dica de professor, você tem que pensar num pesticida que seja solúvel em água, porque tem muitos pesticidas, muitos trabalhos utilizando pesticidas cuja solubilidade é quase zero, muito próximo. Então, na sua escolha, você preste um pouco de atenção na solubilidade. A professora Maria Priscila, parabéns pela apresentação, vou fazer uma pergunta. Quais estudos do seu grupo de trabalho já foram desenvolvidos nessa área? Tem alguém do seu grupo que já trabalhou nessa área ou você é o primeiro? Na área ambiental, eu acho que não. Acho que ninguém trabalhou, não. Não sei se o professor ia para ele, mas na área ambiental... É na metabolômica. Assim, como estressor, eu acho que não. Eu também não lembro muito, não. Carlos Batista, parabéns, uma dúvida. Vocês pretendem cruzar os parâmetros de subletalidade, como o LD50, com os perfis espectrais de RMN, por exemplo, por meio de regressão multivariada, como PCR ou PLSR? Não sei pois se... é, Carlos Batista, a gente não chegou nesse ponto, né, de tentar, né, cruzar essas informações. Então, assim, realmente, né, ainda não sei te responder, porque a gente está pensando nesse requisito ainda. Primeiro, você vai ter que ver se existem diferenças, né? Porque você pode chegar à conclusão que a sua amostra não causou diferença metabolômica analisável. A questão da extração também, eu acho que você, no caso, como a técnica é muito sensível, né? Às vezes, uma extração de uma quantidade de micro-organismos, você já obtém o material para você fazer... A escala da metabolômica por ressonância é muito menor, né? Qual é essa sua escala de volume de extração para micro-organismos? Você já pensou nisso? Não, ainda não cheguei a pensar, mas geralmente usa muito pouco na escala de mili, né? Mas ainda não cheguei realmente a pensar nesse requisito, professor. E como você vai fazer a contagem? Já pensou se você vai fazer a contagem do micro... Você vai seguir o protocolo, é padronizado, né? E você vai reportar o seu valor de mudança ou o valor de medida quantitativa. Você vai ver a variação, você vai determinar só as diferenças de variação em relação ao seu controle, ou você vai determinar a quantificação com base numa referência, num padrão químico? Entendeu? Então, o que você... Entendi. É, não sabemos qual o caminho ainda seguir, né, professor, em relação a isso. Então, não sei qual o caminho seguir em relação a essa questão. É, porque o valor absoluto, normalmente, é mais fácil para calcular as diferenças, o que existe, onde estão, e ver que em relação ao padrão que você considera que é um micro-organismo, não, o organismo não afetado pelo pesticida, você tem aquela diferencial. Eu gosto muito de trabalhar pela diferença, né? Então, e que expectativa, tem alguma expectativa na literatura? Você encontrou algum biomarcador já reportado sobre a Artemia daphnea, que já são usados como biomarcadores de comprometimento ambiental? Você já tem uma expectativa disso? Sim, a gente já achou alguns trabalhos que mostram, né, a questão como biomarcadores, por exemplo, principalmente a Daphnea magna, a gente conseguiu encontrar trabalhos, inclusive utilizando pesticidas, né? Não são muitos trabalhos, mas encontrei principalmente com Daphnea magna.
Então, uma pessoa que foi nossa amiga, o seu abraço está aí, a Rosângela Epifani, ela trabalhou com produtos naturais marinhos. Ela deu início no Brasil, na UF, principalmente, a muitos trabalhos envolvendo os organismos marinhos e os ecossistemas também. Eu recomendo que dê uma olhada na produção dela, porque ela é anterior a esse desenvolvimento tecnológico. Então, quando começou a desenvolver agora com ressonância mais poderoso, a Rosângela já trabalhava com outras técnicas também de caracterização de produtos naturais marinhos, né? Então, ela tem alguns trabalhos com o pessoal da UF. Só tá, agradecer a presença de todos. Obrigado, parabéns, Ronald. Esse seminário está deixando a gente bem satisfeito, acho que os professores do PGCN também. Então, muito obrigado a todos. Vamos para a próxima sala. Obrigado.